Meus amores, seguinte, o vídeo de hoje vai falar sobre um assunto muito sério e muito necessário. É um assunto muito importante que a gente precisa conversar sobre ele, porque acima de tudo ele é muito atual. Então, por favor, assista o vídeo até o final, porque é importante a mensagem, tá? Eu juro que é importante. Seguinte, velho, a gente que é fã de Harry Potter e convive com outros fãs, a gente já ouviu frases do tipo: ai, mas Sonserina é a casa de quem é malvado, né? Grifinória é de quem é bonzinho, Sonserina é de quem é malvado. Ah, mas é impossível eu ir pra Sonserina, porque Sonserina é a casa de quem é mal. Eu sou do bem. Sonserina é a casa dos vilões. Eita. Meu amigo, se você fala esse tipo de coisa, é sério, você precisa urgentemente mudar os seus conceitos. E se você já escutou esse tipo de coisa, velho, não acredita nisso. E mais, contra-argumente, fale por que que a pessoa tá errada, não se cala. E o vídeo de hoje é exatamente pra isso. Eu vou falar com vocês alguns argumentos que vocês podem usar pra desmentir essa besteira que muitas pessoas falam, de Sonserina ser a casa dos vilões. Uma das coisas que você pode falar é, por exemplo, citar os heróis da Sonserina, que a gente já falou aqui no canal, já citou em vários vídeos, como, por exemplo, Horace Slughorn, um cara que lutou até o final e ficou do lado de Hogwarts contra o Voldemort, um Sonserino. Ou talvez o Régulo Arturo Black, um cara que, apesar de sim ter um passado um pouco controverso, foi um cara essencial na luta contra as Horcruxes, mano. Sem ele, o mundo bruxo estaria bem perdido. Um outro cara que também é controverso, que também salvou o mundo bruxo e também é Sonserino, é o senhor Severo Snape. E eu falo isso mesmo não gostando do Snape, mas eu não gostar dele não faz a menor diferença pra importância que ele teve pro mundo bruxo. Ou muito antes desses todos, tem, por exemplo, Merlin, um dos bruxos mais famosos e mais poderosos de toda a história. Mano, a lista vai embora, porque tem muito Sonserino foda. Mas não é sobre esses Sonserinos que a gente vai falar no vídeo de hoje. A gente vai falar de um outro argumento que você pode usar pra desmentir essas pessoas. Que é mostrar pra elas que, mano, existem vilões em todas as casas, não só na Sonserina. Eu vou citar alguns aqui no vídeo de hoje, muito provavelmente você conhece todos eles e talvez você nem saiba que eles eram de outras casas. Porque, né, a gente tá tão acostumado a ouvir que todo vilão é da Sonserina que às vezes a gente nem para pra pesquisar sobre a vida das pessoas. Por exemplo, logo quando a gente é introduzido pro mundo bruxo, lá no primeiro livro, em Pedra Filosofal, a gente conhece o senhor Quirinus Creel, um dos nomes mais difíceis de se pronunciar em Harry Potter. O Creel, que é um cara genial, professor de Hogwarts, muito bom no que fazia, mas que acabou cedendo ao Lorde das Trevas e deixou ele meio que parar parasitado o corpo dele, fazendo com que ele ficasse com aquela cara na nuca da cabeça, um negócio bem estranho. E o Creel, meus amigos, não era Sonserino, ele era Corvino. Sim, mano, o Creel foi da Corvinal enquanto ele estudava em Hogwarts, é um cara que tem muitas características da Corvinal, né? Mas, ao longo da vida, ele tomou algumas escolhas que fez com que ele fosse pro lado das trevas. Isso tem a ver com a casa que ele é? Não, é só as escolhas que ele fez ao longo da vida dele. Um outro Corvino que acabou se tornando vilão ao longo da vida, mesmo muita gente não considerando ele um vilão, mas eu sinceramente acho isso um absurdo, porque, velho, ele é muito cruel o bagulho que ele faz, é o senhor Gilderoy Lockhart, Ordem de Merlin, terceira classe. Um cara que deixou o desejo de ser famoso, de ser relevante, de ser grande na história do mundo bruxo, tomar conta dele até um ponto onde ele não ligava mais de simplesmente apagar a memória das pessoas e roubar a história dos grandes feitos que essas pessoas já tinham feito. Grande feito que as pessoas tinham feito. Vocês entenderam o que eu quis dizer? O Lockhart podia não sujar as mãos dele de sangue, né? Ele não matava as pessoas, mas, mano, é um negócio extremamente cruel o que ele fazia. Ele apagava a memória, a história de uma pessoa. E o que é a gente, se não a nossa história? A nossa história, os nossos pensamentos são o que tornam a gente único, são o que tornam a gente diferente. E ele arrancava isso das pessoas. Mano, é muito cruel, sério. Ele é um puta vilão, né? Não é só Sonserino que é vilão. Tô falando isso o vídeo todo. Um outro personagem que é, sem dúvida, o maior traidor de toda a saga Harry Potter e não é um Sonserino é o senhor Pedro Pettigrew, que também é conhecido pelo seu apelido de maroto, que é Rabicho, e ele, na época de escola, meus amigos, estudou na Grifinória. O Rabicho talvez seja o exemplo mais famoso de um vilão que não é Sonserino, né? Muita gente conhece o Rabicho, muita gente sabe que ele não foi da Sonserina, e o Rabicho, cara, ele que deu início a toda a saga Harry Potter. Se não fosse o Rabicho por medo ter traído os Potter e entregado a localização deles pro Voldemort, muita coisa que aconteceu em Harry Potter poderia nunca ter acontecido. Os Potters não teriam morrido, o Harry não se tornaria um órfão, o Harry não se tornaria um Horcrux, o Harry não iria morar com os tios. O Harry talvez tivesse uma vida muito mais normal, onde ele teria crescido num lar que tinha amor, que tinha carinho, onde ele podia ser quem ele era, ele podia usar sua magia. Mano, tudo teria sido muito diferente. Tudo por causa da atitude de uma pessoa, de um vilão
que não é Sonserino. Eu poderia continuar aqui falando de inúmeros bruxos que são de outras casas, mas que foram pro lado das trevas, mas eu acho que eu consegui demonstrar o meu ponto aqui. Não é uma característica de uma pessoa, não é a casa que ela pertence que vai definir se a pessoa é boa ou mal. Isso que vai definir são as escolhas que ela faz ao longo da vida. Não são nossas habilidades que revelam quem realmente somos. São as nossas escolhas. Ninguém, nenhuma pessoa pode ser definida como boa ou mal, como uma pessoa que faz bem pras outras ou que faz mal, por características que não tem absolutamente nada a ver com isso. E a casa da pessoa é uma parada que não vai ter influência nenhuma com ela ser boa ou ruim. Infelizmente, muitas pessoas ainda não pensam dessa forma, porque, velho, preconceito é uma parada difícil de arrancar de uma pessoa. Porque muitas vezes a pessoa nem sabe que ela tá sendo preconceituosa. Preconceito é uma parada que vai muito além do que a pessoa pensa. É algo que é ensinado pra gente desde sempre. A sociedade ensina a gente algumas coisas que são preconceituosas e a gente nunca parou pra pensar que elas são de fato preconceituosas. Então quando, por exemplo, o Rony chega lá pro Harry em Pedra Filosofal e fala que não tenha um bruxo que não tenha ficado mal, que não foi da Sonserina, ele tá perpetuando um preconceito que provavelmente nem ele sabe porque ele pensa dessa forma, mas ele conta pro Harry e o Harry vai aprender isso e vai carregar isso por muitos e muitos anos. Talvez até pro resto da vida, talvez ele nunca se livre desse preconceito, porque ele foi ensinado lá atrás que isso era certo de se pensar, sem motivo nenhum. E cara, eu não tô aqui crucificando o Rony, tá ligado? O Rony não é uma pessoa ruim, a gente conhece ele ao longo da saga. Ele é uma pessoa muito boa, muito carinhosa, muito amorosa, mas ele pensa dessa forma porque ele, assim como o Harry, foi ensinado que é certo pensar dessa forma. Isso provavelmente os pais dele passaram pra ele, e os pais dele também não são pessoas ruins, a gente conhece a Molly e o Arthur. Eles provavelmente também foram ensinados pelos pais deles, que foram ensinados pelos pais antes dele, e assim vai indo muito tempo atrás. Por isso que preconceito é uma parada tão difícil de ser arrancado das pessoas, porque as pessoas crescem aprendendo inúmeros preconceitos. E é por isso que vencer esses preconceitos é uma luta diária e que exige muita atenção. Não é mimimi, não é querer problematizar, é simplesmente você pensar em todas as coisas que você faz, porque a gente cresceu e foi ensinado que muitas coisas preconceituosas são certas. E a gente nunca vai se ligar disso até a gente ouvir alguém falando pra gente ou a gente parar e pensar que isso não é certo. Uma outra coisa que também explica esse preconceito que existe contra a Sonserina é a vontade e o interesse que muitas pessoas têm em dar uma cara, um nome, um rosto pra algum culpado de alguma coisa. Geralmente quando uma coisa errada acontece, quando uma coisa de ruim acontece, é muito raro que tenha só um culpado, que seja só uma pessoa responsável por tudo de mal que aconteceu. Geralmente pra alguma coisa acontecer, demanda que uma série de outros fatores aconteçam, sabe? Nada acontece do nada, e nada é tão simples pra gente apontar o dedo pra alguém e dizer, essa pessoa é culpada por isso ter acontecido. Mas pra muitas pessoas, muitas vezes é interessante que exista um culpado, que exista uma pessoa pra todo mundo apontar o dedo e dizer, mano, essa pessoa é responsável por tudo de ruim que tá acontecendo. Isso é um negócio que acontece demais com a Sonserina. É muito fácil a gente apontar o dedo e dizer, nossa, todo o mal do mundo bruxo tá acontecendo porque existem bruxos da Sonserina. Bruxos da Sonserina que se tornam bruxos das trevas e causam mal, etc, etc, etc. Mas nada é tão simples, nada é tão superficial assim, velho. A gente não pode ser tão simplista. Fazer isso é um negócio muito perigoso, velho, porque você vira toda a sua atenção pra só um ponto e você para de observar o entorno. Se você olha muito pra um lado, você acaba não olhando pros outros. Se você olha muito pros bruxos que estão surgindo na Sonserina, pensando que eles vão ser bruxos das trevas, você não olha pra Grifinória, você não olha pra Corvinal e você não olha pra Lufa-Lufa, que também podem estar criando, por qualquer motivo que seja, algum bruxo que no futuro vai se tornar um bruxo das trevas. A gente não pode ser cego com o resto do mundo porque a gente tá focando só em um lado. Se a gente olha muito pra esquerda, o golpe vem da direita. E mano, não importa de onde vier o soco, velho. Se vier da esquerda ou da direita, você vai cair. Do mesmo jeito, porque vai doer igual e vai fazer mal igual. Então, sei lá, mano. Depois de eu falar tudo isso, eu acho que basicamente a mensagem desse vídeo é: não sejam preconceituosos, não prestem atenção só em uma coisa e não aceitem tudo que falam pra você. Se você ouvir alguém algum dia falando alguma coisa sobre a Sonserina ser a casa do mal, sobre a Sonserina ser a casa dos vilões, converse com essa pessoa. Contra-argumenta. Faz ela entender que o que ela tá falando é uma grande numa besteira. Seja você Sonserino ou não, nossa obrigação como fãs de Harry Potter é acabar com esse preconceito pra que, mano, todo mundo se ame, todo mundo é igual, todo mundo é bonito, todo mundo pode ser do bem. Amem as outras casas e não rotulem as pessoas, tá bom, meus amiguinhos? É isso, eu espero que vocês tenham entendido a mensagem. Se gostou, aperta o like, compartilha esse vídeo com seus amigos, se inscreve no canal e ativa o sininho. É isso, muito obrigado pela audiência, a gente se vê numa próxima, tchau!